sequência cronológica da minha carreira foi Sagrado Inferno, Sepultura, Metal Massacre, o Strike. Que mais? Depois entrei no Sarcófago. Roberto Ufa é definitivamente uma figura marcante do nosso metal mineiro. É uma linda história, assim, sabe? Que merece todo reconhecimento. O Sagrado Inferno surgiu em 1982 e foi a primeira banda assim que começou a fase de um rock assim mais pesado. O que era a formação inicial? A formação inicial era o Silvinho na guitarra. Eu na ocasião comecei como vocalista, depois me tornei o guitarrista base, sendo o responsável pelas principais composições da banda. O baixista era nada mais nada menos do que Fernando Pazini, que depois veio a ser o baixista por muitos anos do Overdose. O baterista, a gente não tinha um baterista fixo não, certo? O Sagrado Inferno começou em 1982, mas o falecimento do Silvinho foi em 1988, porque depois que ele tinha saído do Sagrado Inferno, ele montou um projeto chamado Freaks, que seguia aquela linha ali, influências de S.O.D., D.U.R.I., Corrosion of Conformity, seguia aquela linha, né? E o Silvinho, ele veio a falecer em 1988, ele faleceu tragicamente. O Sagrado Inferno passou por outras formações, né? Então, passado um hiato assim de vários anos, o Sagrado Inferno acabou voltando na ativa, inclusive com um dos seus membros anteriores. Compilado em textos bíblicos, um monge envolvido, um herege escolhido pelo próprio diabo para ser e para... Eu sonho muito que o Wagner, né, que foi de Sepultura, depois de Sarcófago, eu sonho muito que o Wagner não tenha jogado fora uma fita cassete, uma gravação antiga de ensaio com músicas antigas da minha época, com eu tocando guitarra, numa fase que pegava o estilo anterior do Sepultura, que o Sepultura cantava em português. Sim. E tinha umas letras muito engraçadas, uns títulos de músicas muito sugestivos. Sim. Então é um material raridade e que o Wagner sempre falou: ah, eu não empresto isso pra ninguém, isso aqui tá segredo das sete chaves. Eu torço muito para que você consiga fazer uma matéria com o Wagner. E que o Wagner pare de amarrar esse material antigo se ainda tiver em poder dele, porque é um material bombástico, agora viu? Vale dinheiro, né? É um material que hoje está valendo talvez até a aposentadoria dele, se ele quiser. A minha saída do Sepultura, gente, acredite se quiser, foi por uma coisa besta, coisa mais infantil possível. Foi porque no primeiro grande show deles, muito importante, que foi no antigo Barro Lixo, na data do dia 7 de dezembro de 1984, como o show atrasou muito, atrasou demais, olha a infantilidade que eu cometi. Eu falei que eu não podia esperar, que o show estava atrasando muito, que eu tinha horário para voltar para minha casa, certo? Aí por causa dessa minha infantilidade de não poder ficar, eu larguei os meus colegas na mão. Aí, e eu nunca fiquei com raiva por causa deles, não. Mas acontece que aí eu dei justa causa para ser demitido do Sepultura por causa disso. Porque num show muito importante para eles,
que atrasou, eu simplesmente não esperei o show começar e fui embora pra casa, porque eu tinha hora pra chegar em casa. Eu era muito novo na época, tá certo? Então, eu fui embora pra casa, deixei os caras na mão, foi por isso que eles ficaram sentidos e me mandaram embora. Não fosse isso, gente, quem sabe o curso da história seria outro, eu estaria aí, sabe, até hoje. Apesar de que continuo fã deles, sempre serão meus amigos, apesar da gente ter perdido o contato. Fala pra gente do Metal Massacre. Antes de eu ir para o sarcófago, eu tive uma passagem pelo Metal Massacre, que foi uma banda formada pelo Silvio Sei de Nada, né, o Bibica. Sim. Então ele me chamou pra guitarra, ele era o vocalista, e ele tinha chamado também para outra guitarra o Cabrito, que veio a formar o Mega Thrash. Durou pouco tempo, como nós estamos aqui no Bolão, em frente a esse coreto aqui da Praça de Santa Teresa, eu tenho uma grande recordação. Foi aqui que aconteceu o grande show histórico do Metal Massacre. A praça estava lotada, o Metal Massacre foi uma das bandas que tocou. Aí eu me lembro de uma coisa muito interessante que aconteceu nesse dia. O público estava doido para ouvir metal. Então, antes da gente, tava tocando aquilo que o pessoal fala, som palha, som palha. Tava devagar, né? Aí, quando chegou a vez do Metal Massacre tocar, gente, aí eu fiz uma brincadeira com o público, assim, só pra descontrair. Falei, prepare-se, agora vocês vão ouvir muita MPB. Aí o pessoal começou a vaiar. Consegui meu objetivo. Vaiaram, né? Aí eu voltei de novo e falei assim, vocês vão ouvir muita MPB, a máxima pauleira brasileira. Aí todo mundo... Aí eu não esqueço, aí foi maravilha, aí foi um show inesquecível. Nessa época teve uma curta reunião, o Strike, foi um projeto do Will, lá do Sofogões, trabalha com essa loja até hoje, antiga loja lá do pai dele. Então na época o Will montou uma reunião, e nessa reunião me chamou também o Cabrito também do Mega Thrash. Mas foi uma reunião. E tocava o quê? Trash. A gente tocava trash. Eu tinha acabado de sair do Sepultura no dia 7 de dezembro de 84. Eu fiquei no Sepultura até dia 7 de dezembro de 84. Então, no primeiro semestre de 85, houve o projeto Metal Massacre que eu fui chamado. Porque aí, foi poucos meses, aí o sarcófago me chamou. Ainda em 1985, o sarcófago me chamou. O sarcófago, quando me chamou, aí depois em seguida veio o Wagner, né, que era do Sepultura. Entrou primeiro, então. Eu entrei antes. Você entrou antes do Wagner? Eu entrei um pouco antes. O Wagner foi chamar depois. O que aconteceu? O sarcófago me chamou com a intenção de reformular completamente o seu som. Porque o estilo original, para os fãs do sarcófago que não sabem, o sarcófago era hard rock. E aí com a minha entrada, a banda começou a mudar a roupagem de som. Eu fiquei o responsável ali pelos primeiros riffs, né? Pela guitarra básica, criar os primeiros riffs. Satanás. Pois é. Eu vou colocar aqui, ó, daqui a pouquinho. Eu vou fazer um corte aqui na edição e vou tacar Satanás aqui pra galera. É que a música Satanás, os riffs dela, isso aqui, quem criou fui eu. Eu criei os riffs, depois eles fizeram uma remodelagem, mas quando eu criei os riffs da música Satanás, a música Satanás, ela não chamava Satanás não, ela chamava inicialmente Batalha do Inferno. Pouca gente sabe disso. A letra era em português e a música chamava Batalha do Inferno. Isso, esse riff fui eu que criei. Esse riff aí que ficou marcado fui eu que criei. E depois o pessoal fez isso aí ficar mais porrada ainda. Aumentou. Pois é. E aí entrou aquela bateria revolucionada do Dundruza, a metralhadora. Pois é. Mas a música Satanás, ela chamava inicialmente Batalha no Inferno e a letra era em português. Fogo das trevas, grito de ódio. Satanás prepara sua vingança contra Cristo. Os anjos de Satã preparam-se para a batalha.
Isso aí é uma curiosidade histórica que os fãs, os muitos fãs de Sarcófago aí pelo mundo, não sabem ainda. No final de... em dezembro de 1985, depois que eu tinha saído do Sarcófago, no finalzinho, o Calabouço me chamou pra banda. O Calabouço já existia com uma outra formação totalmente diferente. Aí, quando eu fui chamado para entrar para o Calabouço, eu entrei para uma das guitarras e para outra guitarra foi chamado o Ivan, que foi o primeiro guitarrista do Overdose, quando o Overdose se chamava BH2O. O Ivan, além dele ter participado do início do Overdose, quando o Overdose era BH2O, e depois ele tocou comigo no Calabouço, ele também veio a tocar depois numa banda chamada Primavera de Praga, em que ele tocou com o baixista atual do Jota Quest. Então tem muitos desmembramentos nessa história. Uma omissão injusta ao falar do Calabouço. Eu esqueci de falar do nosso grande baterista que passou pelo Calabouço, que foi o conhecido Dudu, o Eduardo Schestel. O Dudu que ficou conhecido como o Dudu da TV Alterosa. O Dudu Grafite, pois é. Que depois do Calabouço ele chegou a fazer parte da banda de hardcore Easy Rider. Easy Rider, que teve na guitarra ninguém, nada mais nada menos do que o Rogério Pepeu, que foi guitarrista do Chacal. Pois é, então é o seguinte, o Easy Rider tocou hard rock aí, o Edu Schestel, né? Schestel, o Dudu, que teve apelido de Evoker também. Ele foi precursor, ele divulgou o metal na Rádio Liberdade, depois na Rádio Del Rey, e depois teve programa na TV Alterosa, seja o grafite e fazendo parte da bancada lá do programa de esporte, da Alterosa Esporte, e ele representava a bancada do Galo, né? Ele novinho ainda, com apenas 15 anos de idade, quando ali por volta de 1985, quando estava virando ponte ali a Cogumelo, a loja da Cogumelo na Augusto de Lima, sabe o que o Dudu gostava de fazer? Já mostrando a vocação dele como locutor que foi? Ele ficava com o microfone imaginário, assim, ele ficava com a mãozinha assim, ele gostava de ficar entrevistando a galera. Ah, ele chegava com a mãozinha assim, simulava uma entrevista. Já era. E aí o pessoal percebeu aquele dom dele, aí ele ganhou a primeira oportunidade na antiga Rádio Liberdade lá de Betim. E daí foi um pulo para a Rádio Del Rey a 98 e depois para a Rádio, para a TV Alterosa. Então, ele já mostrava a vocação dele ali. É bom fazer esse registro. É um cara que sabe muito ainda, que tem muita coisa para contar. Essa fase do Calabouço, para mim, foi uma fase muito boa também, porque me deram total liberdade de criação na banda e era um heavy metal variado. O negócio do Calabouço era aliar peso com melodia. Então, então a banda tinha influências variadas, sabe, do metal, tinha influências variadas. Então a gente gostava de fazer um som assim bem original, mas assim, a gente procurava fazer o puro heavy metal, assim, aliando criatividade, aliando peso com melodia, você tá entendendo? Com bases pesadas e com solos melódicos de guitarra. Sim. Então, foi uma fase muito boa. E nós chegamos a ter registro feito em demotape. Uma dessas faixas que a gente fez a demo é a faixa Guerreiros de Odin. Essa música, para você ter ideia, a música Guerreiros de Odin, a base foi feita por mim, né? A base, o trabalho rítmico da música, a base foi feita por mim, os solos pelo Ivan, as letras pelos demais integrantes, mas essa música, eu me lembro, ela foi criada em setembro de 1986, que essa música foi criada. E nós fizemos, assim, grandes shows, assim, fizemos grandes apresentações, foi uma fase muito boa, inclusive, nós chegamos a ter uma repercussão muito positiva da nossa demo tape que nós fizemos da música Guerreiros de Odin. Na época, para você que se lembra, você que é histórico aí, tinha uma revista que circulava, uma revista que chamava Metal, que circulava nacionalmente, e essa revista, ela divulgava o metal de uma forma geral, o metal internacional e as bandas nacionais. E a gente chegou na sessão lá que comentava bandas revelação, que comentava as demo tapes,
a gente chegou, sabe, a ser muito bem avaliado como banda original, como banda novidade, como banda que prometia na época, pela revista Metal, que é uma banda que é uma revista que hoje se equivaleria ao papel da Rod Crew, por exemplo. O Calabouço já era o heavy tradicional, power, né? Era o heavy tradicional. Influência de Menor, de Mercyful Fate, de Halloween, de Judas Priest. A gente fazia uma misturada. E ficava uma coisa original, sabe? E aí, esse Apólio, que banda que é essa? Depois que eu saí do Calabouço, o pessoal do Apólio, que era uma banda que já existia em Itabira, aí, com a mudança de seus integrantes aqui para a capital, certo? Eles vieram a me chamar, eles me chamaram assim que eu saí do Calabouço, me chamaram e me entregaram a missão, né, que eu honrei, de eu procurar, assim, ser criador de riffs. Aí eu já estava assim, modéstia à parte, famoso por ser criador de riffs por onde eu passava. Aí me chamaram também, aí eu tive a honra também de caprichar nos riffs no Apólio, né? Então o Apólio. Era o quê? O Apólio era heavy metal geral, era heavy metal, influência também de Menor, Mercyful Fate, Judas Priest, essas coisas todas. Se fosse pra você, sabe, montar uma banda hoje, que estilo você tocaria? Eu tocaria o heavy metal tradicional, porém, com variações para o thrash e variações também para o metal melódico. Ou seja, eu faria um heavy metal tradicional mais rico. Um heavy metal que ao mesmo tempo eu teria composições mais diretas, composições mais rápidas, mais pesadas, mas também intercalado com composições mais cadenciadas, mas sem perder o peso, mas sempre conciliando esse binário. Peso nas guitarras, E trampo nos solos, na melodia. Ou seja, e fazendo uma coisa assim bem feita e outra coisa, valorizando também a vocalização. Porque eu acho que uma coisa muito importante que as pessoas esquecem de falar, muita gente fala do trabalho de guitarras, mas as vocalizações é uma coisa que influencia muito a música ficar mais sedutora, mais audível. É uma variedade. Por aí, gente, eu digo pra você, pra me chegar às minhas inspirações, eu sempre procurei não ser radical, ter ouvido aberto a todas as vertentes do metal. Foi um importante trabalho da Rádio Cultura, da extinta Rádio Cultura. Na década de 70, década de 80, a Rádio Cultura passava programa de rock, de metal pesado, diariamente, de 2 às 4 da tarde, na antiga sintonia, não me esqueço, 830M. Ajudava muito a divulgar o som pesado. E naquela época, o papel importante da loja precursora que divulgava os vinis aqui, a Pop Rock, que ficava ali na rua Tupis 437. E a Pop Rock tem uma história muito importante, que foi antes de surgir a fase Cogumelo, em 1985, e a Cogumelo contribuiu muito como ponte e como selo próprio. Mas eu te digo o seguinte, uma coisa que chamou atenção, gente, foi da Pop Rock que dois de seus simples funcionários até então viraram empresários do ramo, montaram grandes lojas na Galeria do Rock. Um deles foi o Marcelo Romero, que montou a Câmbio Negro e depois montou outras lojas. Está lá até hoje, lá na galeria da Praça 7. O outro é o falecido Toninho, que montou a Wall Wave. Daí isso contribuiu muito para a divulgação do material, da venda de vinis e depois de CDs. Outra coisa que contribuiu muito, o primeiro espaço na TV foi dado pelo falecido Dirceu Pereira, que diga Overdose, Kamikaze. Formada por João Guimarães na bateria, Gustavo Duarte no baixo, Reginaldo Souza na guitarra e Guilherme Bisotto nos vocais, vamos receber o grupo Kamikaze! Tridente do Bauxita, Banda do Lixo e outras bandas que eu não tô lembrando aqui agora. Sexo Explícito. Sexo Explícito, foi o primeiro da oportunidade. Qual será o ano?
de saída do sarcófago também, gente, foi um motivo infantil. Assim como eu saí do Sepultura pouco antes da gravação do Bestial Devastation, quer dizer, eu deixei de fazer parte do primeiro registro em vinil do Sepultura, eu também deixei de fazer parte do primeiro registro em vinil do sarcófago. Mas eu também, por uma infantilidade, gente, eu assumo meus erros, eu dei motivo pro pessoal do sarcófago na época ter perdido a paciência comigo e me mandado embora. Eu criava um constrangimento da corda da minha guitarra arrebentar no meio da apresentação e de muitas vezes eu afinar mal a minha guitarra. Chegou uma hora, eles perderam a paciência. Não dá não, poxa. Ele deixa a guitarra arrebentar a corda toda hora, ele deixa a guitarra ficar desafinada toda hora, não afina direito o instrumento. Apesar de triste isso, eu digo que felizmente eu fui embora de ambas as bandas, Sepultura e Sarcófago, porque eu dei motivo, porque o motivo partiu de mim. Felizmente não foi nenhum ato de briga, felizmente sempre continuei amigo de todos e sinto saudade de todos e sempre torço por todos. Em 1985, depois daquele boom do Rock in Rio, eu entrei, fiz parte da Overdose, e conhecendo o pessoal, e entrei para a banda fazendo parte da banda, explodindo aqueles efeitos especiais no palco. Daí o meu apelido Bomber. Mas a minha intenção era mais do que isso, então, depois dessa fase, eu e mais uns amigos montamos a Calabouço, que foi a primeira banda no Brasil com a temática viking. E na segunda formação da banda, o Ernesto fez parte, como guitarrista solo. Mas pouco depois, as coisas aconteciam muito rapidamente naquela época, né? E depois da saída do Ernesto, saiu o nosso guitarrista base e o baterista. Então nós ficamos com a banda assim, só eu no vocal e o Cláudio Cadoc no baixo. E a gente procurou outras pessoas para montarmos a banda, né? E uma das pessoas que entrou foi o grande Roberto Ufo. Ele gostava de ser chamado Rob Thunder também. E o Roberto fez grande contribuição para a banda, porque ele é um cara muito criativo, muito inteligente, e ele trouxe para a gente uma série de riffs, e as composições da banda, elas enriqueceram muito. O Roberto tem uma característica muito interessante sobre a técnica dele, ele não usava palheta, a criatividade, o conhecimento dele, e ele, né, ele trouxe um enriquecimento muito grande para a gente. E no palco, fantástico, né? O Roberto é um cara, né, era com cabelão, eu e ele tínhamos um cabelão comprido, quase na cintura, a gente vestia umas roupas de heavy metal, né? Como a temática era viking, colocava umas coisas, assim, roupas de pele, umas coisas assim, né? O Roberto sempre foi meio do heavy metal, ele ficava meio visual, meio Judas Priest. Mas a presença de palco muito boa, se movimentando muito no palco, agia exposições de guitarra e tal. Então, assim, no palco eu e ele, principalmente, agitávamos bastante, né? Sou Ernesto, né? Abreu Vale, participei do Calabouço. Roberto, ele era de uma geração um pouco antes da nossa, ele era um pouco mais velho, a gente um pouco mais velho, eu sou mais novo que o Alexandre, uma geração um pouco antes dele, depois dele, e o Roberto uma geração anterior do meu irmão, mas a questão ali de 2-3 anos no máximo. Então o Roberto ele trouxe uma bagagem, ele escutava muito Scorpions e até UFO, pelo apelido dele, Roberto Ufo. Então ele tinha escutava muito música, e eu estudei música, sério, música erudita, música clássica. Nessa época que eu tive contato com o Roberto, eu estava estudando violão clássico. Então eu consigo entender a habilidade, o dom de uma pessoa. O Roberto ele não tinha muito conhecimento teórico, mas existia alguma coisa que ele absorveu da escuta, que eu uso muito hoje em dia. Ele tinha uma sacola de riffs, que era a criatividade. Eu acho que isso vem da escuta de Scorpions, porque o Rudolf Schenker, né? O dom, claro, natural dele. Então, ele costumava criar muitos riffs. Olha aqui, faz assim e tal, não sei o quê. Na minha frente, ali com a guitarra desligada, às vezes ele fazia muitos riffs. Não, o Roberto era realmente o compositor dos riffs. Eu posso atestar isso. Falar do Roberto Ufo é meio complicado, porque Roberto Ufo é um cara que é um ícone em BH, né? Tocou em várias bandas. É um coringão mesmo. E o que aconteceu foi que quando eu estava no Calabouço, em meados de 85, eu passei no vestibular na Universidade Federal de Juiz de Fora, entendeu? Eu tive que sair da banda. Aí logo depois entrou o Roberto Ufo.
Então, o que eu posso falar do Roberto é que é um cara que todo mundo gosta de BH, um cara de gente boa demais, e que tocou em várias bandas importantes, né? Então, o Roberto Ufo é definitivamente uma figura marcante no nosso metal mineiro. Eu conheci o Roberto ainda, foi bem no início, né, quando as coisas estavam bem começando e tudo. Aí eu conheci o Roberto em 84. Mas assim, a amizade da gente mesmo começou a fortalecer foi através do Silvinho. Como eu ia muito lá na casa do Silvinho, o Silvinho do Sagrado Inferno, Como eu ia muito lá na casa dele, aí direto eu trombava o Roberto e tudo. E como assim, estávamos todos interligados de uma certa forma, assim, que a música unia a gente, descobri que o Roberto era vizinho de duas das integrantes da minha banda. Sem contar que o Roberto era cara antenado, né? Ele já tinha mais contato com sons de bandas de fora e tudo. E ele que era esse cara que fazia essa ponte, né? Ele era um desses caras daqui de BH que fazia essa ponte de trazer materiais, assim, as novidades pra gente. Aí ele foi muito importante. Eu conheci muitas bandas através dele, assim, sou eternamente grata a ele. Te mandar um grande abraço e eu acho que assim, tem trocentos anos que a gente não se vê, se não me engano, eu acho que a gente se viu pela última vez em 90, olha só. Grande abraço, cara, e assim, parabéns, assim, pela sua história, que é uma linda história, assim, sabe, que merece todo reconhecimento. Considerado aí o pai do metal mineiro, pai do metal aqui em BH, lá nos primórdios dos anos 80, eu me lembro que uma vez eu e meu irmão Rodrigo, antes de formar o Mutilator, fomos no ensaio do Overdose, né? O Overdose ali no comercinho. E a gente já tinha uma amizade ali com o Max, com o Igor e com o Paulo do Sepultura. E eles estavam também nesse ensaio, na casa do Bozó, que era ali no centro de BH. E eu me lembro que o Roberto Ufo chegou lá e tinha passado nos Correios e tinha retirado um disco do Exciter, o Violence and Force, né? E a gente ficou trocando ideia sobre essa nova cena do metal, né? Que tava rolando lá fora. E o Roberto era um colecionador de discos, né? Então, eu me lembro que não só eu, mas muitas pessoas aqui de BH conheceram muitas bandas por intermédio do Roberto, né? O Exciter é uma banda que eu gosto muito até hoje, respeito muito, é uma dessas bandas que eu conheci por intermédio do Roberto, ali no início dos anos 80. E o Roberto teve assim, participação, né, em várias bandas de expressão na cena aqui de BH. Então não tem como falar de metal, né, em BH, metal no Brasil, sem citar o nome do Roberto Ufo. Manda uma mensagem final para a gente fechar esse vídeo. Ó, na verdade, eu vou dar uma mensagem final, mas que na verdade não é final. Ela é final apenas desse vídeo aqui agora. Ela é final dessa edição aqui agora. Porque a luta continua, ó, e o meu gás continua. Ó. Eu tô veterano, tá vendo aí? Eu tô cheio de cabelo branco aqui agora. Ó, mas tô com muito sangue pra dar. E outra coisa, eu quero voltar à cena, que tá aqui na minha veia. Eu quero a qualquer momento voltar à cena, viu, gente? Eu quero voltar com a corda toda e conto com vocês, viu? Conto com o carinho de vocês. Metal é o meu time também, ó. Meu time não é apenas América, não. Um grande abraço pra vocês aí, viu, gente? Muito obrigado. E vai vir mais coisas aí de Roberto Ufo. É só ter paciência, viu? Muita coisa interessante. Legal, valeu, Rangers. Até a próxima. Satisfação entrevistar essa lenda do metal aqui. Obrigado. Até a próxima, MG Metal Warriors.